E aí, galerinha da Mediação Tecnológica, começando aí uma aula de geografia, mais uma aula, aula do primeiro ano. E hoje a gente vai dar continuidade com os conteúdos que o professor Ari vem trabalhando, beleza? Então você fica atento ao conteúdo, porque a aula de hoje também é top de linha um conteúdo que a gente vai abordar. Vamos falar sobre o Brasil, uma introdução a bacias hidrográficas. Então você fica ligado no nosso conteúdo. Com muita atenção, faça as suas anotações, porque essa temática a água, a hidrografia, também é cobrada nos vestibulares, no Enem. E afinal, é muito importante, porque a água é vida. Beleza? Vamos lá, direto na tela, aula 31.1. Vamos falar sobre a introdução ao estudo da hidrografia. Só lembrando aí, reforçando, eu sou o professor Rogério. Eu trabalhei algumas aulas com vocês, eu, professor Ari, Jorge, fazemos parte aí da equipe de geografia. Beleza? Aula 31.1. Primeira parte da aula a gente vai trabalhar com o conceito de hidrografia. Segunda parte da aula: componentes de um rio. E o nosso último tópico, vamos falar sobre as principais bacias hidrográficas do mundo. Beleza? Então, olha só, galera. A habilidade da aula de hoje. Reconhecer a função dos recursos naturais na produção do espaço geográfico, relacionando-os com as mudanças provocadas pela ação do homem. Essa ação do homem, que o Ari já falou para vocês nas aulas anteriores, que é chamada aí de ação antrópica. O homem, com o passar do tempo, vem transformando o espaço geográfico. Criando essa paisagem conhecida como cultural ou paisagem humanizada a partir dessa atuação do ser humano. Beleza? Então o homem ele é responsável por toda essa transformação do espaço geográfico. A aula de hoje, como é o conceito, né? Hidrografia. O que é hidrografia, galerinha? Hidrografia, ramo da geografia, que estuda as águas do planeta. Então, dentro da geografia, a geografia é uma disciplina, mas a geografia, ela sempre está ligada, vem aqui comigo rapidamente, a outras disciplinas. A geografia, uma hora, estuda com a economia, a geografia, um momento, vai estudar com a química, a biologia, a climatologia, e existe essa disciplina específica que é hidrologia ou hidrografia, lá na faculdade, onde a gente vai estudar especificadamente essas situações aí relacionado à água. Beleza? Então a geografia, ela sempre vai trabalhar, galerinha, com essa situação aí de interdisciplinaridade, como a gente trabalhou lá com a professora Lucy em matemática, a geografia sempre vai estar tá buscando outras áreas aí para se relacionar para poder trazer esse conteúdo para vocês. Beleza? Vamos lá. Então, hidrografia é o ramo da geografia física que estuda as águas do planeta, abrangendo portanto rios, mares, também oceanos, lagos, geleiras e água do subsolo e da atmosfera. Essa água do subsolo, no caso, aí seria os mananciais, os aquíferos, que são as águas subterrâneas também que a, faz a hidrografia trabalha com todo este levantamento. Então a gente vai falar agora nesse primeiro momento da aula, galera, sobre a questão da distribuição da água numa escala mundial. Maior pau. O que está que falando no texto aí? Ó? A grande parte de reserva hídrica mundial, isso é ó, mais de 97%. Concentra-se aonde? Em oceanos e mares. Então, olha, a gente começa falando água sobre um ponto muito importante. Se a maior parte da água que nós temos, da disponibilidade de água do mundo, está localizada em oceanos e mares, você já tem que entender que boa parte, né, a maioria da água do mundo não é água doce, é água salgada. Então as águas continentais, que estão presentes na poção terrestre, correspondem aí apenas por 2%, ó, 2% de toda a água é, continental que a gente vai encontrar na Terra só 2% que a gente vai encontrar nessa porção continental. Temos aqui uma distribuição da água da Terra, mais uma vez para vocês, ó, 97% da água do mundo, água salgada, estão aonde? Nos oceanos e mares. E apenas aí 3% da água doce do mundo, a gente vai encontrar aí nos continentes e boa parte dessas águas aí nas geleiras ainda, nem tem tanto acesso nos rios, nos lagos. Boa parte dessa água doce do mundo ainda está concentrada lá nas geleiras do Polo Norte e Polo Sul. 3% da água doce, olha só, 97% da água que existe em todo o planeta é salgada, salgada. acabamos de falar. E apenas 3% da água é doce. E desses 3% da água doce, a gente ainda não vai encontrar água com tanta facilidade. Por quê? 71% da água doce do planeta está concentrada na geleira nas, são águas congeladas. 18% da água doce do planeta a gente vai encontrar nos depósitos subterrâneos. Nos aquíferos, águas subterrâneas, 4% da água doce a gente vai encontrar na umidade do ar no planeta Terra. E 7% nós iremos encontrar em lagos, cursos de águas e rio. Beleza? Então, a água doce já é um grande problema quando a gente fala de nível mundial. E você tem que entender o seguinte. Que a água doce, esses 3% de água doce, existe toda uma dificuldade para ela ser explorada, porque nem toda a água doce está concentrada aí nos cursos de, dos rios, também em lagos. Então, bacias hidrográficas. O que, que é o conceito de uma bacia hidrográfica? O que, que é uma bacia? É uma bacia de drenagem de um curso de água. É a área onde, devido ao relevo e à geografia, a água da chuva escorre para um rio principal e seus afluentes. Então, quando eu tenho aqui um rio principal, um afluente, um subafluente, esse conjunto aqui de rios, a gente vai ter aqui a chamada bacia hidrográfica. Agora, galerinha, a gente vai assistir falando sobre água. A gente vai aproveitar e ter esse momento agora da nossa externa, que é uma entrevista aí sobre partes de um rio. Que essa parte de um rio foi elaborada aí pelo professor Ari nessa externa, mas você vai assistir e você depois você vai ter a oportunidade de interagir em sala, porque é uma aula super 10, um vídeo complementar que foi gravado pelo nosso querido professor Arimatéia. Beleza? Assista, depois comenta aí em sala com os professores para os professores comentar lá no, no, no chat com a gente para saber se gostaram ou não dessa externa. Beleza? Vamos lá então! Olá, meus queridos jovens, tudo bem? Mais uma vez aqui, nós fazendo esta externa, desta vez para falar da hidrosfera. E quando nós falamos da hidrosfera, o grande destaque que nós temos é a água. Nós temos o ciclo hidrológico, e esse ciclo hidrológico vai penetrar no solo, lembra da aula de solo? Vai infiltrar vai escorrer pelo solo, vai para as partes mais baixas, formando assim uma grande bacia hidrográfica. Nós estamos dentro da maior bacia hidrográfica do planeta, que é a bacia amazônica. Dá uma conferida aí no mapa que você vai ver a bacia amazônica, o rio que nasce lá na Cordilheira dos Andes, como é o caso do Rio Madeira, que nós estamos à margem dele. E, claro, nós estamos à margem do Madeira, que é um afluente do Rio Amazonas. Esse afluente é um dos maiores rios do mundo, mesmo sendo afluente. E quando nós falamos de afluente, o Rio Madeira é um afluente da margem direita do rio Amazonas. Puxa, professora em matéria, o que é? Margem direita, margem esquerda. Ótimo! É só você observar aqui, ó. observe que eu vou dar a volta. Margem esquerda. Eu tô descendo no sentido do rio. O rio está escorrendo aqui, ó. madeira está descendo, ó. Portanto, margem esquerda é a floresta lá. Margem direita é a cidade de Porto Velho. Isso vale para qualquer rio que você vá fazer a localização. Qualquer rio é esse. Você faz o sentido do rio. E detalhe: sentido do rio é sentido montante. Não, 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 não. É sentido jusante Já a montante aqui é onde nós vamos ter a hidrelétrica, subindo o rio. Toda vez que você estiver descendo o rio, sentido jusante, Está subindo o rio, sentido Montante. Portanto, toda a água que cai no estado de Rondônia, eu falei estado de Rondônia, direto ou indiretamente, vai cair dentro do Madeira. O rio Madeira tem uma alimentação, alimentação é o tipo de água que corre para o rio, que nós chamamos de complexa. Ou seja, é alimentado pela neve que tem lá na Cordilheira dos Andes. Claro que não é muita neve, não, tá? Mas ele é alimentado principalmente pelo sistema pluvial. E o que é pluvial, professor de matéria? Chuva, nós vamos observar lá no fundo está tendo uma chuva. Portanto, sistema pluvial é chuva que ocorre aqui no nosso estado, vai alimentar o rio. Esse rio Madeira, ele tem água o ano todo. Portanto, nós vamos chamar ele de rio caudaloso. O rio perene, você que vai dizer aí, rio perene, a floresta amazônica é uma floresta perene, ela é sempre verde. O rio Madeira, ele é um rio perene, ele tem sempre água. E um detalhe: esse rio e esses rios na Amazônia são as principais rodovias que nós vamos ter na Amazônia. Arimatéia, não é rodovia, é hidrovia. Ótimo, meu filho, ótimo, parabéns pela correção. Hidrovia. Pode ser de grandes embarcações, como vocês podem observar aqui. Tá? Nós estamos aqui no Porto Água em Porto Velho, onde nós temos transporte de cargas que desce para Manaus. Pode ser de pequenas embarcações, pequenas voadeiras, como nós estamos observando uma lá dentro do Rio Pequenininho, não dá nem para pegar. Tá? Isso é transporte hidroviário. Observe a importância que nós temos. E claro, lá no final do século XIX, início do século XX, foi daqui, ó. olha aqui, ó, no fundo, aqui nós estamos vendo aqui, ó. a grande estrada de ferro Madeira-Mamoré começou aqui. Portanto, ela saía daqui ó, para Guajaramirim. As duas cidades que surgiram foram Porto Velho e Guajaramirim. E essas duas cidades surgiram com o objetivo de escoar borracha. Portanto, o rio Madeira foi. O Rio Madeira é e continuará sendo muito importante. O nosso estado tem grande é uma grande rede hidrográfica e essa rede hidrográfica compõe a bacia do Rio Madeira. E esse Rio Madeira compõe a bacia hidrográfica do Amazonas, que compõe a grande bacia hidrográfica do maior bacia hidrográfica do planeta, que é a bacia Amazonas. Viu só como é importante? Ainda tem mais. Na margem do rio, nós temos a grande produção agrícola também, a produção ribeirinha. Isso são todos. Se nós fôssemos falar aqui mais de hidrografia, nós ficarmos aqui dias e dias falando sobre o Madeira. E agora, finalizando no século XXI, o Madeira teve um grande investimento, que foi uma da, o ciclo migratório para Rondônia, que foi a construção das hidrelétricas Santo Antônio e Giral. Muito obrigado a todos e seguimos com a nossa aula. Galerinha, voltamos aí com Da continuidade da nossa aula Você acabou de assistir um vídeo top de linha Sobre parte de um rio E agora a gente vai aprofundar ainda mais o conteúdo Sobre as estruturas das bacias hidrográficas Beleza? De olho na tela, vamos lá Parte de um rio, vocês puderam observar O professor Ambrimateia falando sobre o rio Madeira Sobre toda essa estrutura Do Madeira que é top de linha Do nosso rio aqui da região Então um rio, ele é formado por diversas estruturas. Então, a nascente é o local onde nasce um rio. A foz do rio, o que, que seria a foz do rio? É o local onde esse rio irá desaguar, podendo dar, ser em outro rio, certo? Ou no oceano ou no lago. Então, a foz seria esse momento que o rio está desaguando, num rio de maior porte, no oceano ou no lago. Já já a gente vai verificar essas informações no esquema. Curso: o que é o curso de um rio? É o caminho. Por exemplo, aqui eu tenho a nascente de um rio. Todo esse caminho percorrido por um rio é chamado de curso superior. É curso. E esse rio ele pode ser dividido, ter um curso superior, que seria essa região mais próximo da nascente, um curso médio, que seria essa região intermediária, e um curso inferior, que é a região mais próximo da foz. Vamos analisar agora no esquema, porque o meu desenho ali não ficou tão bacana. Olha, nascente do rio. Só repetindo, o que é a nascente? O local onde esse rio está nascendo. O rio geralmente nasce numa região de um relevo de planaltos ou numa cadeia de montanha. Áreas de elevada altitude é a nascente do rio, geralmente. Principalmente os rios para a produção de energia, no caso aqui do Brasil, que são Rio de Planalto. Nós temos a Foz, deixa eu apagar esse risco aqui em cima do Rio de Planalto que eu falei para vocês. Nós temos a Foz e nós temos aí, galera, toda a questão da estrutura de um rio. Então, a foz é o momento que esse rio está desaguando aonde? Lá no oceano, lá no rio de maior porte, ou numa, lago, numa lagoa, enfim. O alto curso do rio, que é essa região mais próxima da nascente. O curso médio de um rio, que é essa região intermediária que já falei há pouco lá para vocês. E o baixo curso do rio, que é a área mais próxima da foz de um rio. Beleza? Então, esse conjunto aqui, ó, que você está observando aqui da foz, aqui, ó. É, eu falei para vocês há pouco também que a gente vai ter o que? A formação, a união de vários rios, lá, como rio principal, rio secundário, terciário, ou o rio principal, afluente, subfluente, formando a chamada bacia hidrográfica. Mais componente de um rio. Nós temos aí a Jusante. O que é a Jusante? É o sentido aí, ó. Normal das Águas do Rio. Significa aí em direção à foz, o fluxo normal da água. Vamos dizer que você esteja aí numa pescaria e você se perdeu do seu grupo de, da discussão da nessa pescaria. E aí você só está com o telefone celular, e graças a Deus, que nessa região há sinal de telefone. E aí você fala bem assim lá para o seu amigo, para o. Pega o telefone, liga para o grupo e fala: eu estou aqui próximo à jusante do rio. O que, que seria essa jusante do rio? Seria essa área aí que está mais próxima, que segue aí a, a, o fluxo normal das águas do rio. Então, se segue a, o fluxo normal das águas do rio, seria o quê? nesse sentido aí, é, favorável ao escoamento da água. Você não está indo contra a correnteza. É o sentido normal da formação de um rio. Agora, se você fala estou a montante, professor, lá vem me localizar aqui que eu estou a montante do rio. Você se perdeu nessa discussão? O que é montante de um rio? Significa em direção à nascente, ou seja, contra corrente. A nascente está aqui, ó, nascente, e está falando que você está a montante, montante, e aqui é a foz do rio. Só para vocês falar. O que, que é a montante do rio? Seria essa região aqui, ó, mais próxima à nascente. Direção contrária. A água tem sempre o fluxo da seguinte maneira: da nascente para a foz. Então, quando você fala eu estou é, a jusante do rio, eu estou seguindo o fluxo normal, que seria esse: da nascente para a foz. Agora, a montante é o fluxo contrário. Certo, você está mais próximo ali, por exemplo, na região de uma nascente. Pronto. Aí, galera. Jusante, montante. Fluxo normal das águas da nascente para foz. Montante da foz para nascente. Afluente. O que é um afluente em um rio? Que eu falei que o afluente, o subafluente, o rio principal forma uma bacia hidrográfica. Afluente é o nome dado aos rios pequenos que deságua em rios principais. Exemplo, Rio Madeira é um afluente do Rio Amazonas. Então o Rio Madeira deságua dentro do rio principal, que é o Rio Amazonas, que é o grande rio aqui, a grande bacia hidrográfica da nossa região formada aí pelos rios principais, afluentes e subafluentes. O que é o subafluente? É o nome dado para pequenos rios que deságua em um afluente. E o confluente, termo que define a junção de dois ou mais rios. Quando a gente tem aí a confluência de um rio, então, por exemplo, aqui seria a região de confluência de um rio, certo? Quando a gente tem a junção aí de dois ou mais rios. Vamos aqui para o esquema, no quadro. Beleza? Afluente. Temos aí, ó, um rio afluente que está desaguando nesse rio principal. Temos o um rio, que é considerado um subafluente, que vai desaguar aqui nessa região do afluente. E temos aí a confluência. Olha aí, ó, o um encontro nessa região de rios. Beleza? Os elementos de uma bacia hidrográfica, mas trazemos mais um exemplo para vocês aí, ó, com a significação de cada parte de um rio. Então depois você pode aprofundar mais uma vez nesse material para você compreender o que é cada parte, cada componente de um rio. Só atenção aí, ó, que nós temos uma linha aí pontilhada no meio desta imagem, e essa linha é chamada de divisor de água. Vamos lá, quando a gente fala de regime de rios. O regime, galera, olha aqui, seria essa questão aí do sistema de alimentação de um rio. A gente sabe que um rio, ele tem a sua região de nascente, mas esse rio ele é alimentado para poder ter um volume maior de água. E a alimentação de um rio, ela pode ocorrer de duas maneiras. Pela água do degelo, que seria o derretimento das calotas polares, e esse derretimento vai alimentar o leito de um rio, ou também a questão do nível pluviométrico, que é a precipitação. Chuva também alimenta e contribui para aumentar o volume de água de um determinado rio. Beleza? Então a gente vai analisar essa questão agora dos rios. Então o regime pode ser pluvial, quando um rio é alimentado pela água da chuva. E o rio também pode ter o seu regime de alimentação nival, quando esse rio é alimentado a partir do derretimento da geleira das neves, enfim, de neves, beleza? Então, a partir da geleira da neve, a gente vai encontrar aí ó, o, a formação desse rio. E existe também rio que tem o seu sistema de, de alimentação misto ou complexo. O que, que seria misto ou complexo? É quando esse determinado rio é alimentado pela água da chuva e do derretimento da calota polar, das geleiras, blocos de gelo. Então, é um sistema de alimentação misto. Por exemplo, vem aqui comigo, nós temos aqui ó, o rio Amazonas, nossa bacia principal brasileira e também do mundo. Nós podemos falar para vocês que o rio Amazonas, ele tem o seu sistema de alimentação misto, porque ele recebe água das chuvas para, a sua, para aumentar o volume da sua vazão de água e também ele recebe água a partir do derretimento das geleiras nas cordilheiras dos Andes, até o próprio rio Madeira. O rio Madeira, ele recebe também o que é o nosso rio aqui do estado, é um sistema de alimentação misto, porque recebe água da chuva e também a água do derretimento lá dos Andes, na região da Bolívia. Beleza, galera? Vamos lá! As principais bacias hidrográficas do mundo. A gente vai encontrar aí o Amazonas, a do Nilo, do Xixiang, na China. Vamos encontrar também o Mississippi, Missouri nos Estados Unidos seriam as regiões que a gente vai encontrar as maiores extensões aí de rios a nível mundial. Quando a gente fala de oceano, o oceano de maior porte a nível mundial é o Oceano Pacífico, o segundo oceano Atlântico, depois o Ártico, Mar do Caribe, Mar do Mediterrâneo. Então, maior extensão, ó. 79 milhões de quilômetros quadrados é o Oceano Pacífico. Temos aqui as maiores bacias hidrográficas do mundo, galera. Mais uma vez, um mapinha para vocês aí entender toda essa questão aí. Ó. Nós temos aí a distribuição por porções da América, do continente europeu, da África, da Ásia e da Austrália. Então aqui no, na América do Sul, maior é a bacia, o rio Amazonas. Que no caso que está falando de bacias hidrográficas, bacia hidrográfica do Amazonas, beleza. O, a bacia hidrográfica do Paraná, maior do mundo. Quando a gente olha lá na região do continente africano vamos encontrar aí o rio Nilo como a maior bacia hidrográfica na Ásia a gente encontra ali o rio Volga vamos encontrar na Europa também o rio Danúbio destaque também de bacias hidrográficas de maior porte e outros rios aí ó, conhecido também mundialmente como o rio Ganges o rio Indo nessas regiões Lá do continente asiático. E também ali no 22, a gente tem um rio que é grande dentro do território asiático, que é o rio Huang Ho. Beleza, galera? Então, são as maiores bacias hidrográficas do mundo. E lembrando o que o conceito de bacia hidrográfica é a região formada pelo um rio principal e também um afluente. Então, um rio principal mais rios. Afluentes, mais subafluentes formam o conceito aí chamado de bacias hidrográficas. Então, nós temos aí, ó, no Canadá, na América do Norte, nós temos o Rio Mackenzie, São Lourenço como maior porte. Nos Estados Unidos, temos Bacia do Mississippi, é na costa leste dos Estados Unidos, os rios Colorado, Colômbia e Sacramento na costa oeste. De elevado potencial hidrelétrico. Então, aproveitando e falando aí da questão de elevado potencial hidrelétrico, você tem que entender o seguinte: que os rios, vem aqui comigo, os rios que são mais indicados para o aproveitamento da hidrelétrica, a produção de energia elétrica, são rios de planaltos, beleza? Rios de planície são mais indicados para escoamento da produção. Boa parte dos rios do Brasil são considerados rios de Planalto, são rios favoráveis para a construção de usinas hidrelétricas. Por isso que o Brasil aí, tem grande quantidade de usina, a maior parte dessa energia elétrica que chega aí na tua casa, que chega na minha casa, é proveniente das hidrelétricas por conta desses. Rios de Planalto que nós temos no nosso território. Vamos lá! Mais um pouquinho sobre o estado, a questão da América do Norte. No México, nós temos aí o Rio Grande, na fronteira com os Estados Unidos também, bacias da América do Norte. Daqui é mais para conhecimento, da tá, galera? Olha aí o um mapinha para vocês poderem estar analisando aí certinho ó, as principais bacias aí dentro da América do Norte. Bacia da Europa. Na França, nós temos o Rio Louro e Rodano, que o Rio é, Rodano corre para o sul e é muito utilizado dentro da região aí do continente europeu para o transporte de petróleo vindo do norte. No caso, aí, se tem um grande escoamento da produção, já são rios de planícies, rios mais favoráveis para a navegação, escoamento da produção. E também temos aí ó, o do norte da África, certo? o transporte que é escoado que vem do norte da África na região da França e temos o rio Sena também na Europa que atravessa a cidade de Paris então esses rios boa parte da, dos do rio do dentro do continente europeu são rios de planícies na Alemanha nós temos a bacia do Reno Ru que atra, atravessa aí a região industrial da Alemanha e serve de escoador natural até o porto de Roterdã então a partir desse rio tem toda a questão do fluxo né, de mercadoria do comércio nessa região e na porção leste da Alemanha a gente tem o rio Elba que serve é, de cidades né, e que acaba facilitando aí também a questão do comércio entre esses pontos dessas diferentes cidades ainda da Europa aquilo que eu falei para vocês essa parte do rio é mais como caráter informativo essa questão de nome de rio quase não vai cobrar para vocês aí na prova principalmente lá do continente europeu na sua prova de vestibular na sua prova da mediação na sua prova do enem enfim Portugal galera nós temos aí o Tejo que banha a cidade de Lisboa na Polônia outros rios também que ó, que vai abastecer essa região vai facilitar o comércio na Rússia tem o rio Volga, que é o mais extenso rio Europeu. Daqui, daqui é importante, ó. Rio Volga, o rio mais extenso do continente europeu. Ele, além de dele, merece destaque no território russo. Outros rios também que são muito importantes, que são divisores ali daquela região da parte da Rússia Europeia e da Rússia Asiática. Porque você tem que lembrar o seguinte: a Rússia é um país transcontinental. Ou seja, Rússia tem terras no continente asiático e também no continente europeu. Tá aí é o rio da Europa, um mapinha para você poder depois analisar aí na sua casa durante o estudo para o seu aproveitamento e aprofundamento do conteúdo. Mas como caráter informativo, só lembrando essa questão dos rios. Nas bacias hidrográficas ocidental da Ásia Ocidental vão encontrar pouca água e muitos conflitos aí pelo controle da água, principalmente na região do Oriente Médio sofre muito aí com a questão da, extra, da escassez de água, estresse hídrico dentro dessa região do Oriente Médio. A pouca disponibilidade da água acaba sendo aí é, situação que gera conflitos, gera guerra por conta dessa aridez do território do Oriente Médio. Porque a gente além da aridez, a gente tem climas áridos com baixa pluviosidade e fraca drenagem dessa região do Oriente Médio. A bacia mais importante dentro dessa região, que é, tem toda uma importância histórica, é a região da Mesopotâmia, que nós temos o Rio Tigre e o Rio Eufrates. Que é essa Mesopotâmia corresponde à atual região aí, galera, do Iraque, conforme a gente vai observar no mapa. Então essa região entre Tigres e Eufrates é a Mesopotâmia, muito importante para as civilizações antigas, galera, quando a gente fala de hidrografia. Então essa nossa aula de hoje é importante o seguinte, que você entenda aí, relembre e depois reforce na sua casa esse sistema de alimentação dos rios. Entenda que os rios de planície são mais indicados para o escoamento de pessoas, escoamento de mercadorias, que uma boa hidrovia é muito importante porque se um país tem uma hidrovia bem estruturada, vai facilitar toda a questão do escoamento da produção. Por exemplo, no Brasil, maior parte da nossa matriz de transporte é formada pelo modal rodoviário, modal terrestre isso acaba trazendo alguns problemas para o Brasil, porque hidrovias também necessitam aí de manutenção. Um exemplo para vocês, o Rio Madeira aqui no período, muitas das vezes, da é, estiagem, ocorre a queda abaixo do nível de água do Rio Madeira, e surgem no leito do rio banco de areia. Então, quando eu falo de hidrovia, Precisa ter toda uma atenção para as hidrovias, porque esses bancos de areia, durante esse período, precisam ser retirados, porque afetam também a questão do escoamento de, do, do, das embarcações, de mercadorias e também de pessoas. Beleza? Então, quando eu falo da hidrografia, nós temos rio de planícies e rio de planaltos, e rio rios mais indicados para a produção da energia elétrica das hidrelétricas são rios de planalto. Por isso que o Brasil tem um grande aproveitamento quando a gente fala dos rios de planalto. Beleza? Outra informação muito importante é que você não pode esquecer, galera, da questão da estrutura de um rio, do conceito de bacia hidrográfica, da questão do Rio Amazonas que eu falei para vocês, que, que tem aí o seu sistema de alimentação, um sistema de alimentação mista, misto, porque recebe a água da chuva e também a água do derretimento das geleiras na sua formação. Beleza? Então estudar a hidrografia é estudar a importância da água para a atividade humana, da água para a vida e entender o seguinte: que precisamos preservar mais do que tudo. A água, galerinha, porque vocês durante essa aula nós tivemos a oportunidade de reforçar ainda mais a questão da disponibilidade da água doce no nosso planeta e vimos que apenas 3% dessa água de todo o planeta é água doce e 97% água salgada. Então, se Despertar da consciência ambiental não for real em mim, em vocês, em cada pessoa da comunidade, certamente o mundo futuramente há de enfrentar grandes problemas aí com a questão do abastecimento da água. Já enfrentamos aqui no Brasil, que o Brasil tem uma rica hidrografia. Agora, imagine em países, como a gente viu também na aula, lá do Oriente Médio que sofrem com a questão da aridez, com baixo volume de chuva. Então nós precisamos ter toda uma consciência da importância de preservar a questão aí da hidrografia, não despejar, despejar resíduos nos leitos dos rios, preservar a mata ciliar, é, evitar também no nosso dia a dia, no uso doméstico, vamos colocar. Gastar muita água, porque isso acaba afetando também a questão da disponibilidade. Beleza? A gente volta na próxima aula. Daqui a pouquinho, com a nossa aula de revisão. Valeu, galerinha! Tchau!